E aí, meu povo? Bora lá para mais um vídeo. Hoje a mulher me pôs uma presepada, rapaz. Me deu uma tarefa Conversa. que é para fazer uma fogueira. Ela quer fazer uma fogueira hoje aí, que diz que vai queimar uma carne e fazer um caldo. Vai tomar esse trem de roda da fogueira. Vamos ver se vai dar tudo certo isso aí. Vamos começar a juntar umas madeiras. Tem uns pau que eu tirei desse tamarino aqui que nós juntou para ali. Nós vai buscar eles e começa a fazer a pia ali no quintal para tá iniciando essa fogueira. Bora lá. Esse monte, tá? Aproveitar o cunhado aqui para ajudar. Vamos tratar aqui essas madeiras. Madeira não é muito boa de fogo. Ela não tá muito sequinha também não. Mas a gente vai fazer delas. Aí botar esses troncos aqui mais grossos embaixo e ir levantando. Vamos fazer uma fogueirinha assim, não vamos fazer muito alta não, porque... Mas não é fogueira de São João? É, fogueira nossa aqui é de São João, mas São João pequeno. Aqui é São João anãozinho aqui. Vai fazer desse tamanho, mas mais ou menos. Mostra por baixo. Você está muito mole. Ai, põe a gente numa fria. Pega, como foi? Tá bem aqui, né? Olha, né? Adora aqui. Uma subida aí. Veio com o quê? Com a escroba? Ah, é o que tem. Dá um jeito desse bichinho. Bichinho aqui. Essa madeira cheira de jatobá, ela madura, tá com cheiro de jatobá. Eu acho que essa madeira aqui vai dar pra fazer. Nós não vamos fazer fogueira gigante não. Só para queimar aí até lá na hora de dormir só. Agora é montar. É, vamos tentar fazer aqui. Tirar esse carro daqui, vamos fazer ele aqui. O que você está me ensinando? Vocês viram o love aí, né? É o efeito do São João. É. Mas nessa Antônio, casamenteira, São João. Aí tá valendo, né? Eu vou deixar. Começar a montar aqui, né, Brau? É quadrado, né? Aí, fogueira geralmente é. É uma pirâmide. Sim, botando mais pra cá. Coisa. Vai pegar, É. eu vou cortar. Né? Esse aí eu vou cortar ele, porque ele tá muito flexível. Não, esse aqui é mais grosso, né? Não tem nenhum grosso igual ele, né? Mas vou fora, quis ajudar não. Ele tá aqui, ó. Agora Vai, ele veio. Agora o bicho vai pegar. Vai. Agora o bicho pega. Não, agora rende, né? Embaixo Porque... dá, vocês pegam essas toras aí, ó. Porque ele faz natação, Não, ele tem um vai dar braço conta não. forte. Você vai dar conta de pegar uma Forte. aqui? Eu ganhei na guerra de braço com meus amigos. É? Ah, Mas tô falando pra você, o caboclo é forte. você ganhou? Não, eu falei que eu nem ganho. Mas você tem que ter musculação, meu filho. É. A Não, musculação tem que ajuda. trabalhar mesmo. Essa é a musculação. Cadê um outro mais grosso? É churrasco que vocês vão fazer? Não, uma fogueira. E churrasco? Fogueira. Oh, É, e churrasco saber também. de porra de fogueira que é o Fogueira de churrasco. São João. Que é churrasco. Vamos pôr de cá. Aí você vai ficar aqui dentro, Rafinha, ó. Bicho, sou o motosserra, né? Com a corda, né? É, eu deixava ele. É. Aqui embaixo ele Ele, foi. pegou uma corda.
Isso, né? É, corta esse trem pra ficar bonito, ué. É, Hã? Corta esse trem aí pra ficar bonitinho. é mesmo. Até a fogueira diz que tem que ficar bonita, hein? Tem. Senão Eita, fogo, Deus. senão Tudo fogo, nosso é bem feito aí. senão fogo não sai bonito. Ele mesmo fala, né? É. Aí, ó. Estética. Nossa, isso aí. Pode? Pode? Fogueira de São João. Ah, tem que... Fogueira Tem de que São cantar João. musiquinha, hein? Tem mais grosso, bravo. Agora tá só frio. É, vamos pôr esses mais. Esses aqui mesmo. Nossa, o bicho tá picando por cima da roupa da gente, velho. Vamos pôr o pau lá dentro? Pra Se não... fechar, né? Qual que você vai colocar? Vamos botar esses minutos. Olha aí. Botar eles em pezinho. Pra encher, que senão não dá fogo. Ixi, esse aqui não vai dar certo. Ele vai ter que cortar. Tá aí a fogueira da dona Sheila, minha gata. Aí, ó. Fogueirinha muito boa, vai dar para aquecer à noite. E dependendo da brasa aqui, vou te falar uma coisa, vai cair uma manta aqui em cima, que vai chiar bonito. Vamos tá organizando, sobrou uns pauzinhos aqui, eu nem vou colocar tudo, vou deixar um pouco pra gente ir repondo, né, se precisar. Então esses aqui eu já vou enfiar ali de fora. Aí na hora que esses aqui estiver pegando, estiver bem graúdo do fogo, a gente já vai pondo mais. Manda um alô aí, ó, pra sua irmã Se Leidinha, ó. ficar. Que foi embora. E é mesmo aí. A minha irmã que tava aqui, minha sobrinha, a Friedman, Maria Baiana, minha irmã, Gustavo, Gustavinho, Júlia. a Julinha, tava todo mundo aqui ontem, aí apressado demais para ir embora. Né, o povo da cidade não aguenta ficar na roça. Aí perdeu o fogueiro de hoje. Mas semana que vem eles vão estar aí. Nós vai estar fazendo uma festa aí do aniversário do nosso filho. Eles vão vir pra cá na quinta. É, esse que eu tô falando do Gustavo aí é o patrão nosso aí, ó. Eu tô falando dele. Não gosto de fazer, mas tô brincando. Eles gostam, mas eles vão ter que ir na segunda pra Goiânia pra levar o menino fazer os exames. Aí eles vai vindo só na quinta de novo. Aí vai ficar até domingo. Aí sábado a gente tá fazendo um pagode aqui do meu filho, que é aniversário. Tá chamando alguns amigos também, vizinho aqui, e um poucos parentes lá da cidade. Ver se eles vêm. Agora é mais perto da cidade, capaz que eles vão vir. Mas hoje aí ficou nós, aí veio minha cunhada, meu cunhado, minha sogra tá aí também, meus dois filhos tá aí, a minha sobrinha, Gabriela, Rafael, meu sobrinho. Aí nós vai queimar essa fogueira aqui hoje à noite e ver se queima uma manta junto. Preparando aí. E ó, viva São João! Acender a fogueira. Vamos ligar, não ligou a luz lá, né? É dali. Vamos ver se esse fogo aqui não apaga. Tá com a brasa aí, bandeira? Tá. Eu tô aqui no fundo, só precisa desses pequenininhos. Esse aqui, ó. Vou lá embaixo. Pegar lá embaixo. Esse aqui, ó. Ali, ó. Bota essa ali também, ó. As duas juntinho. Eu vou ligar a luz dali pra dar uma clareada. Põe essa aqui em cima da linha. O Brasil no caminho, vai passar doido. Ali, ó. Aí, agora pode jogar pauzinho lá em cima. Deixa eu ligar a luz ali pra dar uma melhorada. Enquanto isso, onde vai atiçando lá, ó. Muito gravetinho pra jogar lá embaixo. Gai fino, né? Uhum. Ali tem uns galhos ali, ó, do pé de... Caiu um galho do abacate aqui, ó, que deve ter galho fino. Ó, o fogo tá começando ali, né? Começando a pegar a fogueira de São João. Vamos ver que bicho que vai dar. Ui! Tá, quantos graus tá aqui agora, hein? Ah, deve estar uns 16, capaz. Não tá muito gelado hoje, não.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know Ela vai queimar bem. who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. Mas como é que vai assar? I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm never slipping. Maybe Tampa a marca. É. Ó, vamos tomar um vinhozinho e aproveitar aproveitar a fogueira aqui. Aqui na nossa região tá frio, gente. Aqui a região de Goiás aqui é fria. Tá frio agora, né? Não é Goiás, não é muito frio não, mas essa época agora tá frio. A fogueirinha aqui não acendeu ainda. O pessoal aqui mais friento. Tá vendo aqui, ó. Ainda vai tomar um vinhozinho aqui pra ajudar a esquentar também. Bora, saúde. Pegar o fogo. share my pillow and rain, rain, go away. Mano, Que a aqui. terra, que a vida na terra surgiu a ser. Vamos lá, minha gente, ó. A fogueira agora já deu uma baixada e nós já passamos um tempo aqui de frente dela. Agora já deve ser umas 10 horas da noite. E vamos deixar ela queimando aí. Amanhã cedo, dando uma brasinha aí, a gente vai queimar a carne nela. Hoje a correria foi essa aí, de fazer a fogueirinha. Passar um friozinho aqui na frente dela aqui, esquentando, porque tá meio frio ainda. A galera tá tudo ali, tem coída ali, mas tá bem quentinho aqui perto dela. Aí amanhã cedo, se tiver brasa ainda, vai queimar uma carninha aí. Essa pecada é que chamou uma costelinha pra ver se que vai virar. Mas agora ainda vai preparar para ir embora tomar um banho agora e dormir, né? Porque amanhã é cedo. Tá lida. Outra lida amanhã, gente. O vídeo de hoje era isso aí, viu? Mostrar um pouquinho aí da nossa tradição goiana aqui, época de São João, fazer uma fogueirinha. Aí, só que não teve a quadrilha, né? Que a época de São João aqui em Goiás também tem quadrilha. Nos foguetórios, também nós não sortou foguete, que as cachorradas aqui correm, né? Solta foguete. Então vai ficar só na fogueira mesmo por hoje. Poder estar perto da brasa. Eu falei pra vocês que não ia ter fogo hoje, mas é mentira! Ô, cadê? Só. Ué, Vai. Você mesmo? vou jogar pra lá, porque ela tá acesa. Vai saber, viu? Lei, vai! Ih, tamboreia! Nossa, Falei que ia ter fogo, que não ia ter fogo, mas era mentira! Levar um pouco de brasa aí pra vocês. Levar! Olha que beleza! Tchau, até mais o próximo vídeo, minha galera!